Eu vou colocar o despertador pra me acordar. Pode deixar, Mike. 6 horas da manhã, vou te acordar. Não, é às 10. Às 10? Tá bom. Bip, bip. Hã? O que houve? Hora de acordar. São 10 horas. São 10 horas da noite. É pra me acordar às 10 horas da manhã. Ah, mas você também não explica nada direito. Me acorda quando tiver um 10 e 2 zeros. Bip, bip. Isso aqui tá gerando renda em dólar para quem posta vídeos assim. Link na bio. E comenta dólar se você quer entrar nessa.